Botafogo dominou o jogo inteiro, tá perdendo. Um lance deles. O Vasco só entrou em campo na hora de expulsar o Sassá e fazer um gol. Depois sumiu. Eurico safado, ladrão. Só vai roubar todo jogo, filho da puta. Assim é fácil. Do Jorge Henrique, o anão de cabeça, entendeu? O Vasco não jogou porra nenhuma. Domingo que vem tem que estar todo mundo convocado no Maracanã pro Botafogo ser campeão. Isso aí. Então, como ele falou, a gente merece muito ter ganho. O Vasco não fez nada no jogo, foi só um chute pro gol, acertou lá. E ainda expulsou o Sassá, o juiz ali, inacreditável. Não dá pra gostar. Cada vez pior. Então é isso, vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Valeu.